10, 9, ignition sequence start, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. A construtora Souza Araújo tem o prazer de dar as boas-vindas ao Super Meeting Cometa SA. Presente em 45 cidades de dois estados, 23ª das 100 maiores construtoras do Brasil, segundo o ranking Intec, referência de padrão construtivo no mercado econômico dentro do programa Minha Casa, Minha Vida, certificada ISO 9001, certificado PBQPH, nível A, e parte dos empreendimentos, selo Casa Azul, mais Caixa. A Souza Araújo apresenta seu grande plano de investimentos do triênio, com o Land Bank consolidado para os próximos anos nas regiões metropolitanas de maior potencial econômico do estado de São Paulo. Região Metropolitana de Campinas, Itatiba, Hortolândia, Nova Odessa, Campinas e Sumaré. Região da Grande São Paulo, São Paulo Capital, Diadema e Guarulhos. Região do Alto Tietê, Mogi das Cruzes, Suzano e Ferraz de Vasconcelos. Região do Vale do Paraíba, São José dos Campos, Jacareí e Taubaté. Divulgação em primeira mão para investidores e parceiros. Serão 77 residenciais, somando mais de 18 mil unidades habitacionais, que irão movimentar mais de 6 bilhões de reais em lançamentos no estado de São Paulo até 2026. O Super Meeting Cometa SA acaba de começar.